Olá, estou dentro da Aliança Francesa para falar com a Calu, coordenadora pedagógica da instituição. Calu, o que vai ter dia 3? Vamos ter várias aulas experimentais para iniciante, alguns ateliês temáticos específicos, e queríamos convidar todos vocês para vir ver como que é a Aliança Francesa, qual é a diferença e por que justamente temos essa qualidade. Bonjour! Vocês sabiam que mais de 300 milhões de pessoas no mundo falam francês? E que dessas 300 milhões de pessoas, 7 milhões moram no Canadá? No Canadá, cidades importantes como Montreal, Quebec, a cidade do Quebec, têm o francês como sua principal língua. Venha conhecer um pouco mais da cultura, da história, dos processos imigratórios e, claro, do francês do Quebec. Au revoir! A última vez que a gente conversou foi na Prudente de Moraes conversando com os comércios da rua. Hoje estou dentro da Aliança, dentro da Cozinha Pedagógica, para falar com o diretor da Aliança, o Bertrand, que está, vocês podem ver, trabalhando muito duro. Bertrand, bonjour. Você pode nos explicar o que vai ter? Então, na cozinha vai ter, o dia inteiro vai ter aulas de culinária de graça, então vai ter uma tarte tatin muito boa e vai ter degustações de espumante e de vinho e de queijo o dia inteiro, então vai ser uma delícia. Estou aqui na Secretaria da Prudente de Moraes e eu descobri, depois da entrevista com o diretor, que vai ter sorteio de bolsa de estudo no dia 3 de março e a Lilian vai nos explicar como funciona. Ah, vai ser mamão com açúcar, né, pessoal? Vai ser facinho, você só precisa se inscrever no site. São duas oportunidades, uma ao meio-dia e outra aos 18h30. São bolsas de 150% de desconto nos cursos semestrais da Aliança. Para quem não sabe nada de francês. Então, se você quer começar o teu aprendizado, essa é a tua oportunidade. E onde vai ser o sorteio? Nessa escola maravilhosa, aqui no Café Babette. Aqui está o Café Babette, onde vai ocorrer a maioria das atividades culturais do dia 3. Então, fora a moda, nós vamos ter um café filosófico sobre sexualidade e liberdade, uma peça de teatro, música em performance com a banda Pécora Louca, um sarau poético para fechar o evento à noite e também uma degustação de queijos com o Ronan. Ronan, o que está rolando aqui hoje? Hoje tem degustação venda de queijos do tipo francês, que são fabricados em Santa Catarina, do jeito artesanal. Esses queijos são todos do tipo francês. Hoje tem o Camembert, o Saint-Nectaire, o Saint-Paulin, o Morbier, o Comté, o Gruyère. Então, vai ter também dia 3 esses queijos para degustar e venda. E vai ter só queijo ou vai ter também vinhos? Não, a gente vai fazer uma amostra do meu curso de degustação de vinhos e queijos que acontece aqui na Aliança. Então, essa vez seria uma pequena palestra e tem que se inscrever com antecedência. Ok, obrigada. E por falar em trabalho, olha quem está aqui de novo trabalhando duro.